Boa noite, queridos telespectadores, ou melhor, net espectadores. Meu nome é Nelson Cunha, estamos dando início mais uma vez ao programa Espiritualidade Quântica, nesta maravilhosa terça-feira, dia 29 de setembro, e são exatamente 21 horas em ponto, aqui pela TV Web, tudo pela Grande Litoral. O programa de Espiritualidade Quântica passa todas as terças-feiras aqui neste canal, ao vivo, trazendo entrevistas, trazendo tudo aquilo que possa agregar no seu conhecimento, no seu despertar de consciência, para que você possa buscar por si só, fazer despertar todo o teu potencial e tornar-se uma pessoa mais consciente, mais centrada, com mais paz. E hoje vamos falar sobre um assunto muito interessante. Hoje eu tenho assim uma grata satisfação em trazer uma pessoa que eu tenho um enorme carinho, né, pela pessoa. Conheço ela há algum tempo, né? Vamos falar alguns anos aí, mas eu conheci ela há algum tempo e sei que é uma pessoa que tudo aquilo que ela faz, ela procura estudar bastante, se dedicar bastante. Hoje vamos falar sobre um tema muito interessante, que é o Japamala, e para entender um pouquinho o que vem a ser isso tudo e como se trabalha com Japamala através de mantras, eu trago ela, que é terapeuta complementar integrada. Ela atende, ou melhor, estava atendendo, né, no Japamalando Terapia Holística. Ela é mestre Reiki do Sistema Universalista. Ela estuda e confecciona Japamala desde 2014. Vocês vejam que é uma pessoa que tem um profundo conhecimento nesse assunto. E além disso, ela é facilitadora de cursos livres, como, por exemplo, o que vem a ser o Japamala e como fazer, né, um Japamala, terapia do abraço, Já tá Sistema mal. Blank Universalista de Terapias Integradas, entre outros assuntos. Sei que ela é uma pessoa bastante estudada. Eu tenho a grata satisfação de termos aqui hoje para falarmos sobre esse assunto, Cláudia Blanco. Boa noite, Cláudia Blanco. Seja muito bem-vinda. Boa noite. Eu que sou grata, é uma honra muito grande estar aqui com você, esse convite, ainda mais para falar de algo que eu gosto muito. E eu sei que tem muita confusão no meio. Ok, muito bem. Não, hoje eu vou tirar as dúvidas totais. Aquele que não Espero conhece, eu. aquele que não conhece sobre o assunto terá a oportunidade de conhecer, e aquele que conhece um pouquinho hoje é dia de tirar dúvidas e compreender um pouco sobre a questão do que vem a ser, como se utiliza, quais são as técnicas que envolvem a questão do Japamala. E é óbvio que tem muitas pessoas, talvez estejam nos ouvindo, que não faz ideia do que eu estou falando, o Japamala. Então, Cláudia, para que a gente possa iniciar o nosso bate-papo aqui, esclarecer um pouquinho para as pessoas, eu já peço que você explique para nós o que é o Japamala e qual o seu significado. Vamos lá. Você falou correto, que já é uma coisa muito boa, o Japamala, porque ele é um contador, um terço tibetano. Ele tem mais ou menos uma referência de 5 milhões de anos, aliás, 5 mil anos, perdão. Ele vem da fala Indi, que vem do sânscrito, que significa Japaú Mala. E ele teve uma troca, né, no seu caminhar para Jap Mala, Jap Mala, Mantra Jap e Jump Mala, que foi acabar sendo o rosário, né? E também o nosso terço católico. Todos eles têm essa referência. Então ele é um contador, onde ele auxilia a mais antiga referência assim. É a sucessão de murmurar, sucessão de mantras, a repetição de mantras na corrente, na mala, no elo, no círculo, né? Tanto que o mala no hindu, ele tem a referência da guirlanda. E aí depois até essa ideia da repetição do sucessivo, né, um atrás do outro, que vem esse jampi mala, que tornou o rosário, que em latim também trazia essa referência de sucessão. Depois que ele ficou lúdico. Então nessa troca acabou ficando japa mala. Japa é a repetição do mantra, sendo que mantra quer dizer mente e instrumento, instrumento da mente, que vem nos auxiliar através dessa repetição dessas 108 vezes a energizar essa corrente, essa energia na corrente física, que é a mala feita de 108 contas. Não, essa questão que você falou aqui, eu confesso que eu fiquei um pouco surpreso de saber que até o terço, né, ele tem essa origem também,
É a mesma origem do que hoje a gente usa e confecciona o japamala? Sim. Se você pegar o terço, ele é 10, 10, 10. São 50 mais 4 contas, 54. Se você rodar duas vezes, 108. Só que a diferença do terço para o japamala, que o japamala a gente repete o mesmo mantra. O terço ele já tem uma variação de pedido em orações. Então, mantra, essa repetição no terço, pode ser uma frase sua, um mantra, uma oração, um Bhagavad Gita, um trecho da Bíblia. Desde que haja essa intenção, né, como a gente estava falando, ele precisa do mantra, da visualização do que você deseja alcançar e o mudra, que é a forma que você passa as contas entre os seus dedos. E através desse conjunto desses três, você forma essa energia na sua mala, na sua corrente. E a função dele qual é? Nos auxiliar a meditar, esvaziar a mente, ajudar a alcançar a sair de um processo vibratório. Então, assim, existe mantra para tudo, ou quase tudo. Ok, você falou do japamala, falou da intenção de fazer a repetição, né, o mantra, e você falou do mudra. Dá uma noçãozinha para nós essa questão desse termo mudra, por favor. Mudra, Paulo. São geralmente as posições que a gente faz com as mãos. Então, okay. No Dabraká a gente fala que o mudra é o gesticular, né? Então, qual é vamos comparar. Quando, dependendo do credo da pessoa ou do respeito religioso, quando passa em frente a uma igreja, ou um cemitério, ou um lugar santo, o que as pessoas fazem? Em nome do Pai, do Filho e Espírito Santo, certo? O mantra seria em nome do Pai, do Filho e Espírito Santo, certo? O yantra é o que a gente está visualizando, o Pai, Jesus ou o Espírito Santo. E o mudra seria esse. Que é o éter, a terra e o fogo. Então, eu estou fazendo isso. Então, mantrando, visualizando e mudrando. Então, mudra é o que você faz com as mãos. No caso da japamala, é o laríngeo com a mente. E o ego fica de fora. Ok, muito bem. E o que isso tudo pode representar para nós? Eu fazer, utilizando um japamala... um mantra, que é a repetição, uma intenção. Como essa questão funciona com a gente? Como é que é esse ponto, essa união aí? O que essa união representa em cada um de nós? Nós que somos quânticos, o mais importante é a troca de frequência. Então, essa repetição do murmurar, do sussurrar do que eu venho pedindo, desse número de vezes, ele ajuda a gente a trocar a nossa frequência. Ele ajuda a nós focarmos o que nós desejamos fazer de mudança em nós, né? Alcançar a solução. Ele auxilia a gente a esvaziar a mente, como se fosse um meditar. Então, ele vai indo para que a gente possa ir meditando. Então, ele fica como um contador, para a gente não errar o número de vezes. Facilitando para que a gente possa esvaziar nossa mente com os problemas do dia a dia, a gente foca no mantra até a hora que a gente consegue o nosso silêncio e visualizar o que a gente deseja de mudança. Ele é uma ferramenta maravilhosa. Cláudia, eu vou ser um pouquinho ousado aqui, tá tentando entender e fazer, ajudar inclusive os nossos telespectadores. A gente sempre tem, pelo menos, falando de uma forma mais espiritualista, digamos assim, nós temos um conceito que para toda realização de alguma coisa depende do foco do nosso pensamento, do direcionamento daquilo que eu intenciono. E pelo conhecimento que uma grande maioria das pessoas tem, quanto mais tempo, ou melhor, quando você conseguir ficar num tempo específico, focado naquilo, você potencializa a realização. Pegar um japamala, repetir isso, focando nisso, é uma forma também da gente focar a mente para que possa potencializar, direcionar uma realização, uma manifestação de alguma coisa? Sim, é a função dele. Por quê? Nós somos o que nós pensamos, né? Eu falo muito de frequência, os tais dos postulados, né?
Ah, tudo acontece comigo. Nossa, só tenho o dedo podre, tem que trabalhar para ter. Então, assim, esses são os postulados. Então, é um condicionamento negativo que você repete todo dia, que você está emanando para o universo, ele vai te retornar da mesma forma. Então, quando você faz os mantras, que você está focando numa mudança ou algo que você deseja alcançar, você está mandando algo positivo e ajudando a condicionar o seu cérebro a algo positivo. Automaticamente você troca a frequência. Perfeito. Então, acho que agora eu vou pegar aqui o seu gancho, Cláudia, para poder lembrar os nossos telespectadores, porque a gente aqui no programa Espiritualidade Quântica, nós batemos muito num ponto de que o mundo que cada um de nós vivemos, ele é criado por cada um de nós. E a gente sempre estamos aqui Perfeito. repetindo nós, né, aqui do programa, as pessoas que a gente procura entrevistar, sempre aquele conceito de que aquilo que você pensa, aquilo que você intenciona, a maior parte do seu dia é o que faz manifestar na tua vida. Pegando esse gancho, já que a Cláudia está falando nesse assunto, o que vem a ser, desculpa, eu estar tá tentando complementar um pouquinho aqui, Cláudia, mas estou entendendo essa coisa, me corrija, por favor. O mantra e utilizando essa ferramenta do Japamala é uma forma de você mudar essa frequência repetitiva e a maioria das vezes negativa que nós criamos como hábito em nossas vidas, e aqui de repente você tem uma ferramenta para te auxiliar a mudar essa repetição, esse hábito, esta frequência que você tem, para que você possa manifestar aquilo que você intenciona e busca para a sua vida. Sim, É isso mesmo, né, Cláudia? que assim, se nós somos o que nós pensamos, por que que a gente pega muito no pé do gratidão? Quanto mais grato nós formos, mais, vamos dizer assim, teremos motivos para ser gratos. Eu adoro um arroz com feijão, só que eu não plantei. Alguém plantou, alguém colheu, alguém empacotou, levou para o supermercado, passou no caixa para mim ou até me trouxe. Então, na hora que eu vou me alimentar, eu falo gratidão a todos que trouxeram você até a mim. Olha o que eu estou emanando para o universo. Então, eu Perfeito. estou dizendo que eu tenha sempre como agradecer o que eu me alimento. Então, se eu fico todo dia, tudo acontece comigo, muito negativo, você está emanando para o universo, que é isso que você quer. Posso dar um exemplo prático? Eu Por falo que a favor. gangorra da prosperidade, se me der licença. Aqui é o Nelson e aqui é o universo, o pai, a sua fé. E eu sou a gangorra da prosperidade. Então você tem 10 e o universo tem 10. O Nelson mandou para o universo 2, de tudo acontece comigo, eu sou um tonto, um idiota, eu sou sempre feito de trouxa. Você ficou com 8 e o universo, o pai, com 12, certo? Eu tenho que equilibrar, eu vou mandar o dobro do que você enviou. Então, de situações para você sentir um tonto, um babaca, sempre você trai, porque é isso que você fala todo dia. Aí você entendeu, tá com 12 e 12, você emanou 4. Só que, tipo, a partir de agora, só prosperidade, a partir de agora, só o bom na minha vida. Você ficou com 8 e eu com 16 aqui. Eu vou mandar o dobro, 8, das coisas que você pediu. Só prosperidade. Então, é assim que a gente funciona. Então, a gente tem que tomar muito cuidado com esses postulados. Ah, eu sou sagitariano. Então, você está decretando que é para continuar sendo assim. As pessoas usam de muleta. Então, é para a gente prestar atenção nessas coisas e começar a cortar, trocar. Então, tipo assim, ah, eu vamos dizer assim, isso é um pouco difícil para mim ainda. A gente fala, usa as palavras mágicas, né? Por enquanto, não tentar. Tentar, você está pondo 50% do fracasso, ou seja, eu vou fazer o meu melhor. Você já dá uma outra perspectiva. Então, esses postulados a gente tem que ir quebrando. Lógico que os mantras, mesmo que sendo ouvidos ou no japamala, como o incenso, a aromaterapia, eles fazem essa troca de frequência no dia a dia. E vamos pegar um experimento científico da ressonância da água, esqueci o nome dele. Ele fotografou com as pessoas cantando, falando gratidão, a voz de Hitler, a mudança que fez em cada molécula d'água. Nosso corpo é constituído de quanto de água? 70, 80%. Então, olha o quanto que a gente pode alterar no nosso corpo.
E o nosso planeta Terra, embora seja chamado Terra, são 3/4 d'água. Então, nós somos emoção. E a gente tem que tomar muito cuidado com o que a gente fala, com o que a gente escuta, os ambientes que a gente vai por causa dessa ressonância. Perfeito. Então, que todos entendam que o nosso destino está em nossas mãos, né? E nas mãos de mais ninguém. Então, é você que controla o seu destino e define os acontecimentos de tua vida. E é interessante isso porque nós vivemos num mundo que temos uma visão um tanto equivocada e achamos que se algo de ruim vem a mim, foi obra do azar, obra do acaso, ou alguém me rogou uma praga, uma Você está macumba. ressonando com isso. Exatamente, sem perceber que na realidade em algum momento você fez aquela escolha, consciente ou não. Talvez por não saber usar as energias favoráveis, de forma favorável a você. Muito legal isso, Cláudia. E quer saber, perdão, em Pode falar. questão de quântica, né, a gente falando, a partir do momento que a gente olha e tem o entendimento, nós nos tornamos o observador, nós fazemos a mudança. Então, a partir do momento que você entende, ah, por que que eu estou com dor no ombro? Aí você vai num livro de metafísica da saúde. É porque você não quer largar alguma coisa, não consegue mais sustentar, vai pegar o ombro. Aí você vai entender, ah, realmente isso está acontecendo na minha vida. Então, você já vai começar a olhar de outra maneira. Trocou a frequência, 50% da cura já está feita. Os outros 50 é orar e vigiar. Perfeito, tudo bem. O seu espaço holístico, ele tem o nome de Japamalando. Qual é a relação que tem de Japamalando com Japamala, Cláudia? Porque eu comecei antes de ser terapeuta holística, eu comecei devido ao namastê que eu fui fazer uma vivência e eu comprei minha primeira japamala de Rudraksha. E aí eu fui querer saber como é, por que que tem as contas, e aí eu comecei esses estudos. Então aí depois o pessoal falou: ah, faz uma para mim. Começou boca a boca, eu falei: faço. E eu precisava explicar o que que era, eu fui atrás. Então, quando as pessoas me ligavam, o que que você está fazendo? Eu falava japamalando, porque o ando, né, no nosso português, é o gerúndio. Então, japa malando. E quando eu abri o espaço holístico, o pessoal falou: não troca o nome, porque o pessoal já te conhece como japamalando. Então, ficou japamalando, terapia holística. Ok, E a interessante. ferramenta, né? E por conta disso, 6 meses depois que eu abri, em 2016, eu tive que começar a dar workshop. Porque como que eu tenho o nome de uma ferramenta, eu preciso passar o conhecimento, né? Então, Sim. o workshop era de 2 horas. Hoje, o curso é de 5 a 6 horas. Então, desde o que é o japa, os terços, outras formas de terços, vários mantras, para que cada um, até você aprender a confeccionar e a mantrar o seu japamala. Porque tem assunto para chuchu no japamala. Sim, eu imagino. Nós estamos aqui há poucos minutos e eu vejo que já abriu um leque aí de muita coisa para se falar sobre isso. E agradeço a oportunidade que nós estamos tendo de você compartilhar o seu conhecimento aqui no Imagina. programa Espiritualidade Quântica, né? Eu que Muito legal isso. agradeço. Que se multiplique. Cláudia, eu vou querer depois falar um pouquinho mais sobre a questão de mantras, mas antes da gente falar sobre os mantras propriamente dito, o que que caracteriza um japamala? Quais são os materiais mais comuns, né? Você já falou que o número de contas é 108. Tem uma japamalas de outro número de contas? Como é que é essa Sim. questão da confecção? Só para as pessoas terem uma ideia. Não é curso hoje, né? Mas para as pessoas terem um Não me pouquinho de conhecimento. importo. Eu fico feliz em passar, que o importante é dar o conhecimento para a pessoa saber usar corretamente. Então, assim, Perfeito. a japamala original, ela contém 108 contas na mala, que é na corrente, onde ela fecha, né? 108. Ela tem ameru ou gurubiti, que é a pedra maior, que a tradução é a batida do mestre ou montanha. E o tessel, que ele traz uma referência das linhas de energia que se formam através desse mantra, desse gerar de energia. Então, assim, a partir do momento que eu faço as contas no japamala e eu fecho meus olhos,
A montanha, o mero ou o gurubit me avisa quando eu acabei o meu caminhar, porque eu não tenho como seguir para frente. E ao mesmo tempo, o tassel ou o tessel, a borla, ele me avisa que está chegando no final do meu caminhar. Então, ele tem essa estrutura. Ele pode ter 54 contas, que a gente fala que é o de pulso, mas aí você tem que dar duas voltas. Ele pode ter 27, aí você tem que dar quatro voltas. Eu não recomendo a de 9, porque para você contar 12 vezes, não vai valer a pena. E esses 108 números, ele tem várias referências. Eu não tenho como te falar uma explicação só. Então, dizem que tem 108 linhas de energia que chegam ao seu cardíaco, que seria o nosso timo, nossa chamatrina, nossa caixa crística, abrindo o nosso, te retirando o nosso véu, né? Nos principais chakras, que neles falam, 84 superiores, 24 inferiores, 108. No número hebreu 0108, ele fala que é a... como é que se fala? É a névoa, né, que sai da terra, que gira a neblina que envolve a terra. Ou seja, conforme a gente faz as 108 vezes, esse véu de energia nos envolve, essa neblina, para que a gente faça essa nossa mudança. Se a gente for para a astronomia, são 9 planetas para 12 casas. 9 vezes 12, 108. E na... agora esqueci o nome, a distância da Terra ao Sol são 108 vezes. 108, se você parar para pensar, é o número mais alto da frequência do rádio. Não tem 108,1. E assim, a grosso modo, nós iríamos demorar muito tempo para explicar, mas bem tosco, né? Bem resumidamente, seria a oportunidade de 108 vezes dar a volta na roda de Samsara para que a gente possa sair dela. Entre outras, né? Todos os templos budistas naquela região japonesa sempre vai ter um fluxo de 108 de um rio ou 108 árvores sagradas. Então, essa referência é muito antiga e vem vindo. Então, assim, uma explicação só não temos. Muito bem. Eu vou pedir aqui licença a você, Cláudia, aos nossos ouvintes, né, aos nossos telespectadores. Nós vamos para um breve intervalo. Tata Martins agora assume o comando e logo em seguida a gente volta sobre esse assunto. Tem muita pergunta para fazer para você, Cláudia. Tamo okay? Aí. Pessoal, aguarde um pouquinho a gente, não sai daí. Vamos para um breve intervalo. Daqui a pouquinho nós estamos de volta. É com você, Tata Martins. TV Tudo Praia Grande e Litoral.
A CEDIAL, Centro de Diagnósticos Médicos do Litoral, tem como missão oferecer diagnósticos confiáveis por meio de soluções tecnológicas, atualizadas e profissionais capacitados, visando o bem-estar de seus pacientes e clientes. Conquistar o reconhecimento público adotando normas e padrões segundo os melhores referenciais em nível nacional e internacional, que validem a melhoria contínua dos processos de gestão da CEDIAL. Exames realizados, densitometria óssea, ecocardio Doppler Color, eletrocardiograma, endoscopia digestiva alta, Holter, mamografia digital, mapa, raio-x digital. A única em Praia Grande a realizar o exame panorâmica, membros inferiores e panorâmica coluna vertebral, teste ergométrico, ultrassom ou ecografia, ressonância magnética, colonoscopia. CEDIAL, Rua Sebastião de Oliveira 47, no Boqueirão em Praia Grande. Para mais informações ligue 3476-6161. Estamos de volta ao vivo pela TV Web Tudo para a Grande Litoral. Estamos transmitindo para todos vocês o programa Espiritualidade Quântica, que passa todas as terças-feiras aqui neste canal às 21 horas. E hoje estou conversando com Cláudia Blanco, falando um pouquinho sobre Japamala. E eu queria fazer uma pergunta que eu acho que é o ponto interessantíssimo aqui. Não sei se o mais importante desse nosso bate-papo. Eu gostaria que, Cláudia, você falasse um pouco sobre a questão de mantras. O que, que é, o que vem a ser mantra, como é que ele nos ajuda, como é que ele funciona junto com o Japamala? O mantra, né, como eu falei no início, a referência sânscrita dele é instrumento da mente. Então, ele auxilia a mente da gente exatamente naquela nova visão que a gente quer trazer. Então, de acordo com a vibração de cada mantra, do que a gente almeja, o significado dele, então, que a gente vai intuindo, então, só o simples mantra OM, ele te causa uma vibração, e ele vai te trazer um bem-estar, uma solução, vai esvaziar a mente. E nós temos mantras, vamos dizer assim, hindus, hebraicos, temos mantras, como é que eu posso te falar? Já temos mantras que são frases pessoais que você pode trazer. Então, lembro que um período eu falei, eu, Cláudia, relaxo, respiro e deixo que a vida flua. Ajudou muito comigo com a ansiedade. Então, a partir do momento que eu faço esse mantra repetidamente, estou visualizando, eu calma, respirando e deixando fluir, eu estou trazendo, lembra? Estou trazendo para mim essa possibilidade. Então, nesse intuito que o mantra vem nos auxiliar. Então, ele tem os mantras mais antigos, tem os mantras cantados, tem mantra para proteção, nós chamamos de alguns mantras coringas, tem mantra para o coletivo. Então, os mantras vêm nesse sentido. Então, os mais antigos, que são os hindus, alguns, eles sempre vêm homenageando uma divindade. Então, tem divindade que é referente ao ar, né, ao fogo, à água, então, Vishnu. Então, dependendo do que você coloca a informação, então, Om Namah Shivaya, por favor, Deus Shiva. Então, essa é a referência de alguns mantras, que é onde você vai trazer exatamente o que ele traz para a gente. Então, você estava comentando até do terço, porque ele é uma terça parte. Hoje o terço já é uma quarta parte, já veio um mundo novo. Então, o mantra, nesse caso, seria o Ave Maria, o Pai Nosso, o Salve Rainha e o Credo, numa sequência. Ele vai fazer um repetitivo, certo? Os árabes muçulmanos, eles têm uma referência do Misbah ou do Masbah, só que ele também tem um outro número e uma outra forma, porque é um contador, ele já vai ter 99.
e tem os I-111. E para cada um desses contadores, eles têm uma referência de cultura, de mantra, para exercer em cima desse contador. E uma coisa que trouxeram na última aula que eu achei interessante, até nos centros espíritas, vamos dizer assim, umbandas ou de candomblé, os cânticos que fazem é exatamente o mantra, que você vê que é repetido, para que entre na frequência daquela energia. Então, olha quanto que a gente vai buscar de mantra, de referência na nossa vida. Perfeito, porque aquele, por exemplo, a pessoa que mais fica repetindo determinadas coisas na vida é o que mais sobrevém a ela. Então, palavras que são repetitivas, você está movimentando energia para Sim. manifestação. É. Perfeito. Agora, você poderia repetir esse mantra que você disse que você fez para ansiedade? Acho que as pessoas precisam anotar isso, né, Cláudia? Eu trouxe da minha vivência Namastê. Eu, Cláudia, relaxo, respiro e deixo que a vida flua. Então, tudo é a intenção que você quer colocar. Da referência do Seishonoe, que tem a Oração da Paz Mundial. Quando eu queria me concentrar para um trabalho voluntário, ninguém ficar me perturbando, eu fazia o Japamala com a primeira estrofe. Então, agora, por favor, Nelson, me ajuda aqui, deu branco. É, o A infinito amor infinita de Deus flui para o flui meu para mim interior e reflete em e me mim a luz responde. espiritual do amor. Eu Espiritual do amor. repetia isso 7, 8 vezes, visualizando eu cuidando das pessoas, as pessoas saindo bem, eu me sentindo bem no final, feliz, muito grata. Isso é o Japamala, é essa ferramenta que ela vem para te auxiliar. Então, mantra, o importante é você, já diz Deepak Chopra, que não importa a forma que você fala, porque assim, se eu sou americana, eu não vou falar direito um mantra português, né? Se eu sou hindu, não vou falar também português. Eu, como falando português, não vou falar perfeito o hebraico. A gente vai fazer o melhor. Mas o que vale é a intenção e essa vibração que a gente vai colocando, né? Então, quanto mais você arrastar, melhor. Om Namah Shivaya, Om Mani Padme Hum. Então, Om Ahum. Então, quanto mais se arrastar para fazer essa vibração contínua, melhor. Perfeito. É a frequência, entendeu? Que é a frequência? Sim, podemos interpretar de que o universo, né, essa energia, ela não fala uma língua, um português, inglês, japonês. Ela capta a nossa intenção, é a intenção que movimenta tudo. E essa intenção pode ser transmitida através do português, do inglês ou do português errado, que não há problema algum. O importante é a intenção que a pessoa tem ao realizar. Seria isto? Sim, a dicção, quanto mais próxima, melhor. Mais vale a intenção, por conta dessa diferença de cultura e línguas. Certo. Você teria sugestão de algum mantra para a gente, por exemplo, um mantra simples que as pessoas que estão nos ouvindo possam, de repente, se tiver interesse em fazer alguma pequena prática, sentir o resultado que isso possa fazer, né, repercutir na vida delas? O mais básico é o Om. O Om é a ligação com todo, com o universo e o seu ser interior. Então, o Om, você até ele tem três falas. Om, Om, Om. Mas não importa o que você escolher. Você faz aquele fluxo, Om, Om, e vai passando o contador. Om. No final, você vai ver, tem gente que chora, se alivia, tem gente que sente uma sensação profunda de alegria. Então, esse é o intuito do mantra. Então, o mais básico é o Om. Nós temos dois que nós apelidamos de antidepressivo, porque ele faz uma troca bacana de frequência, que é o Om Namah Shivaya, que é referente a Deus Shiva. O Deus Shiva, ele é transmutador. Então, ele assim, ele retira, ele é conhecido como o Deus da destruição. Mas é a destruição, não aquela coisa agressiva, do véu que é colocado na gente que não nos faz enxergar. Então, quando a gente começa a fazer o Japamala, mantrando Om Namah Shivaya, a gente começa mantrando, imaginando tudo aquilo já que não te agrega, hábitos, né, de palavras, de sentimentos, que a gente já está pondo abaixo. E da metade para frente, o que a gente quer trazer de bom, porque ele também é uma referência a Deus da alegria.
Então eu começo a olhar o sol, o sorriso do meu filho, eu começo a trazer essas coisas positivas. Eu lhe garanto que no final das 108 contas você é outra pessoa. Outro mantra coringa também, que é nessa linha do que a gente apelida de antidepressivo, é o Om Mani Padme Hum. Ele trabalha os quatro princípios do homem. Então ele traz no Om a solução, o Mani a transformação, o Padme a transmutação e o Hum a cristalização daquilo que você está pedindo enquanto você faz o Japamala. Então ele também faz uma mudança legal. Na parte energética, para quem gosta de trabalhar com chakras, né, tá para baixo, cansado, pessoal da área da saúde, né, os nossos queridos servidores, os policiais, que está aquele dia bem cansativo, tem um mantra que é Om Ah Hum, né, é o Om Ah Hum. Só que a dicção, né, a pronúncia é Om Ah Hum. Om Ah Hum, Om Ah Hum. Ele começa a alinhar seus chakras todinho e fazer a pilha. Então, assim, ele dá um gás, uma energia, ele te equilibra na referência dos chakras. Então, esses quatro é o que a gente faz de referência de básicos, que são coringas, né? Hoje, a gente pede muito dois mantras coletivos. O Loka Samastha Sukhino Bhavantu, que significa que todos os seres sejam felizes. Então, quando você faz o Japamala e você está fazendo essa névoa de energia na corrente física, você não está trazendo só alegria para você, mas o ambiente da sua casa, da sua cidade, do planeta. Então, ele é um mantra coringa nesse sentido. E tem um que é muito gostosinho, que o pessoal acha complicado, mas se digitar clean no YouTube vai achar, que é o Clean Krishnaya Govindaya Gopidjana Valabhaya Soha. Ele é uma delicinha, tem a musiquinha para ouvir, ele traz a referência dos cinco elementos, terra, água, fogo e ar, e o éter. Então ele traz muita coisa para a tua vida, agrega, e fora que você ajuda o nosso planeta e a mãe Gaia. Porque todo mundo manda embora, né? Vai para Gaia, mas ninguém manda energia para coitadinha. Então, vamos dar uma força para Gaia. Então, assim, os que a gente mais usa são esses seis. Mas a gente tem ainda uma gana de mantra aí. Ok. Cláudia, você promove cursos aí para quem tiver interesse em aprender a fazer Japamala, em trabalhar com essa técnica e fazendo os mantras. Você tem algum curso que as pessoas, de repente, tiverem interesse, possam estar fazendo? Algum telefone, um contato, para pegar as maiores informações? Tenho, sim. O curso básico é o que é o Japamala. Então, eu dividi em três módulos até, né, para o pessoal, mas eu devo estar fazendo um aulão o dia inteiro no feriado. Tudo indica que no dia 12 eu devo estar fazendo. Então, esses três módulos é sobre o Japamala, o que é mantra, o que significa cada parte do mala, por que fazer um mala, o que esse silêncio do mala te traz. Depois, só sobre mantras, o mantra pessoal, né, do Santo Anjo Guardião, que ajuda a pessoa, é muito bacana, do Anjo do Dia. Falo sobre mantras que as pessoas andam usando erroneamente. E a última parte eu falo sobre outros tipos de contatores, né, como o terço, o Misbah, o Kompoloi, que é grego, também o Shambhala, que dizem que é Japamala, mas não é. E aí eu ensino a confeccionar o Japamala. E no final a gente acaba todo mundo mantrando junto para ver que em 5 minutos a gente consegue fazer uma mudança bacana. Oh, que legal! E quem tiver interesse, liga, como é que faz? Tem o telefone, tem o Instagram, né? Tem no Face, o WhatsApp 99716-9598. 99716-9598. Muito bem. Mas é só digitar Japamalando que eu tô lá. Japamalando, ou Cláudia Blanco, não sei, né? As pessoas podem aí ter o contato. Eu queria fazer mais uma pergunta aqui, Cláudia, que desde que você começou a falar sobre a questão de mantras,
Porque é muito comum as pessoas terem alguns tipos de palavras e ficam repetindo com certa frequência. O oponopono, sinto muito, perdoe, eu não sou grato. Isto é um mantra, Cláudia? Não. Não. Essas quatro frases, ela tem referência ao Ho'oponopono, a oração é original, divino criador, mãe, pai e filho. Se você for ler essa oração, lá está assim, uma ou outra vez eu repito as frases do Ho'oponopono, uma ou outra vez. Se você for no Ho'oponopono Brasil, lá está escrito, Japamala não ajuda, até atrapalha no Ho'oponopono, porque as pessoas utilizam como mantra, mas sem saber a referência que está trazendo. E aí o Ho'oponopono é uma ferramenta maravilhosa e fortíssima, e o Japamala, como você viu, também. Então, eu brinco, usar o Ho'oponopono dessa forma, sem visualizar o que você quer buscar, sem saber o que ela significa, é você tomar paracetamol com cafeína 500 mg e mais Magnopirol 50 gotas. Os dois são para a mesma dor de cabeça, mas os dois juntos não vai dar certo. E assim, como terapeuta, eu já tive quatro casos de cartazes que eu não consegui entender o que era, e quando eu fui ver, ela estava fazendo o Ho'oponopono nessas frases, sem saber, falaram que é bom e ficou repetindo. Só que vocês entendam que na hora que a pessoa está mantrando, ela está focando a dor dela, a angústia dela, os medos dela, e não positivo. Então, nessas 108 vezes, ela vai acabar trazendo esse negativo. E mais ressonância desse negativo. Só que como ela quer se livrar disso, o organismo pode começar por fora. Então, dá problema gastrointestinal, dor de cabeça, vertigem, por causa disso. Em alguns casos, eu pedi uma semana sem fazer, deu mudança. Eu falo, agora vamos zerar e fazer um mantra direito. Vamos lá ensinar, aprender a fazer japamala. E aí, começou a ter melhora. Então, a gente tem que tomar muito cuidado. Busquem o que, que significa o mantra, a referência e a fonte de onde está vindo esse mantra, que é para você não entrar em roubado. Perfeito. Eu vou aqui enfatizar uma coisa que você falou, Cláudia, sobre essa questão de muitas vezes a pessoa está fazendo o mantra, repetindo uma coisa, mas não observa que tipo de pensamento ela tem em mente. Não adianta. E o universo, ele está pronto para lhe dar o que você pedir, seja aquilo que é benéfico ou não para você. É tipo assim, eu vou pedir para o universo um namorado. O universo vai ver alguém legal e vai mandar. Talvez dê certo um tempo ou a vida toda. Mas você concorda que se eu visualizar o namorado que eu quero, eu andando de mão dada, assistindo filme, sorrindo, fazendo as coisas juntos, vai facilitar o universo mandar uma pessoa a mais na minha vibração? Então, mas do jeito que você espera, né? Então, quando a gente mantra, a gente faz uma oração, ou reza, que tem diferença. Um é você repetir algo pronto, e o outro é você conversar com o pai ou aquilo que você busca. Se quanto você visualizar, é o que vai te ajudar a você alcançar aquilo que você almeja. E nesse caso, nessa repetição, é o condicionamento do nosso cérebro para começar a entrar na ressonância desse mantra do que a gente está pedindo. E essa mudança vem. E é muito gratificante. Então, é muito importante as pessoas que, ao visualizar, querer alguma coisa, não focar aquilo que não quer, mas sim aquilo que ela deseja conquistar. Porque aquilo que ela não quer, ela já tem. Você não tem eu que pedir dar um mais exemplo. Do que você já tem. No curso que eu dou, no Sistema Blanco Universalista, a primeira parte, que é o despertar, a gente trabalha exatamente frequência, o que você quer vibrar. Nelson, não pensa nesse gato. Qual é a primeira coisa que vai vir na sua cabeça? O gato. Então, a gente não escuta o não, eu nunca. Então, quando eu falo não quero mais isso, eu estou falando eu quero, porque eu não escuto não. Então, exatamente para esse horário vigiar e nós sermos mais positivos, trazermos formas positivas para a nossa vida, verbalizar positivamente,
né? E aí é um exercício, é o orar e vigiar. Por isso Perfeito. Que o não e o nunca, nunca é ouvido. É, mas é, pois é. Isso é muito importante nós entendermos, né? Porque muitas vezes as pessoas atribuem a uma técnica dizendo que ela não funciona. Não é que ela não funciona, talvez você que utilizou de forma inadequada, né? É, já escutei pessoas falar que pensar positivo não resolve. Né? Pensar positivo não muda tem nada. Que visualizar. Aí, gente, se você. Exato. E se você está fazendo palavras positivas, mas visualizando o problema e dizendo, este problema eu não quero mais. Meu, é mais esse problema que você vai ter. Isso é fato, né? É, porque, na realidade, aquilo você já tem. É que nem a pessoa que reclama. Gente, isso é horrível, porque cada vez que ela reclama, ela está clamando duas vezes aquilo. É reclamar. Então, ela está pedindo duas vezes aquilo que ela não quer. Então vamos parar de reclamar? A partir do queridos, momento que eu juro. Queridos telespectadores, ouçam e gravem bem isto. A partir do momento que eu julgo, eu estou dando oportunidade para as pessoas me julgarem. A partir do momento que eu nego o que as pessoas fazem para mim, eu estou falando para o universo que eu não preciso. E outra coisa que é muito interessante, quando a gente fala eu quero, ela tem ligação ao escassez, porque é sinal que eu não tenho. Então, é eu desejo, visualizar já na sua mão. Então, a gente eu não presta atenção escolha, nisso. Né? É. Eu faço agora uma nova escolha, mas não estou lamentando Sim. algo que eu não tenho, né? Ah, eu... É, entendi. Muito bom, muito bom. E perfeito. O nunca, ele tem um agravante. Como terapeuta também, às vezes a pessoa fala, não consigo me apaixonar, já começou aí. Aí você vai ver na terapia, lá atrás, ela gritou muito forte, eu nunca mais irei me apaixonar. Só que ela esqueceu que falou isso. Só que foi muito forte, ela gravou. E aí a gente tem que fazer o reset para ela conseguir entender que agora ela tem possibilidade de amar. Então, tomem cuidado com o que vocês almejam, né? Com o que vocês verbalizam, né? Ok, muito bem, estamos chegando então ao fim do nosso programa aqui, Cláudia. É, já vou me antecipando e ficando muito feliz de ter concordado estar aqui com a gente hoje. Você teria alguma mensagem para deixar para o nosso público? Quer deixar uma mensagem? Sejam gratos. Sejam gratos. Eu sei que estamos num momento que está assim, não tão legal. Não se abatem, não ressonem com isso, troquem a frequência, vão fazer alguma coisa que você goste, jogue uma música, dança, cante, vai andar, faça um bolo, faça algo que você curta, que vai te trazer prazer, porque com o tempo, o teu organismo, o teu pensar vai entender que é daquela forma, toda vez que você tiver cabisbaixinho, que é daquela forma feliz que você tem que ficar. E com o tempo fica, como é que se fala? De prontidão, pronto e feito, o teu organismo, o teu pensar entende, opa, é para ficar feliz. Então, quanto mais você fizer esse exercício, mais você está trazendo benefício para você mesmo. E não se esqueçam, gratidão, né? Gratidão, Nelson, gratidão a todos que trazem o meu alimento, as pessoas, as oportunidades da minha vida, porque eu estou abrindo brecha para que eu possa ter mais oportunidades e ser grata. Então, gratidão, Nelson, por essa possibilidade, esse convite maravilhoso de falar de algo que eu amo muito e gosto muito de utilizar, confeccionar e, principalmente, falar sobre ele, o Japamala. Maravilha. Nós ficamos muito gratificados, muito gratos, né, por você estar aqui com a gente, compartilhar um pouquinho do teu conhecimento, palavras tão motivadoras, eu até diria, né? Que faz com que a gente comecemos a perceber esse potencial que todos nós trazemos conosco. Não trazemos, não é que somos na essência, né, esse potencial todo, é isso que nós somos, e que possamos cada vez mais poder manifestar mais, exteriorizar cada vez mais esta capacidade infinita, e que cada um de nós possamos compreender que o universo, o nosso destino, a solução de todas as mazelas do mundo está em nossas mãos. Não somos seres que nós não somos dependentes de alguma coisa, muito pelo contrário, nós somos aqueles que pode promover mudanças
não só na minha vida, mas na vida das pessoas das quais nós vivemos, nós amamos. E aqui eu encerro o programa Espiritualidade Quântica desta terça-feira, dia 29 de setembro. Me despeço aqui com muita alegria de Cláudia Blanco, que com muito carinho compartilhou conosco esse conhecimento, essa técnica espetacular, Japamala, junto com os mantras. Aquele que tiver dúvida pode entrar em contato conosco, procurar a Cláudia Blanco aí pelas redes sociais, né, obter maiores informações. Terça-feira que vem, a partir das 21 horas, estaremos aqui de novo pela TV Web Tudo Praia Grande Litoral, com o programa Espiritualidade Quântica. Cláudia, um grande abraço, obrigado, excelente semana. Tata Martins, responsável pelo programa aí também, muito obrigado. A todos aqueles que estão nos assistindo e que irão assistir, nossa eterna gratidão, muito obrigado. E até terça-feira que vem. Um grande abraço, Cláudia, obrigado.